Oi, tudo bem? Sou o Rafael, professor, pedagogo formado, professor de gestão, formado em gestão escolar e coordenação. E vou falar um pouquinho aqui desse ensino fundamental que foi do primeiro ao nono. Então, é uma oportunidade de um ensino que era de primeiro à oitava série. Gerar um ano a mais aí de estudo para o aluno, de gerar cidadania, de poder com 6 anos de idade, né, já poder estar no ensino fundamental, uma oportunidade aí de um ano a mais poder estudar dentro de uma instituição de ensino até os seus 14 anos, completando aí o ensino fundamental do primeiro ao nono. Então foi uma mudança interessante aí para propiciar uma qualidade melhor aí no ensino fundamental do Brasil inteiro. Então fica aí o meu comentário, né, em cima dessa mudança que teve. Então, ensino fundamental